Oi, galerinha, tudo bem? Vou mostrar uma coisa para vocês que eu acho muito importante. É meu kit de emergência para meus animais domésticos. Como eu tenho gato, cachorro, passarinho, galinha, e sempre aparece algum na porta machucado, agora tem macaquinho, tem de tudo aparece. A gente tem que estar precavido aqui, né? Então vamos lá, olha as coisinhas que eu tenho aqui, kit de emergência básico. Para socorrer se precisar, algum machucado, limpar um ferimento, alguma coisa, tá bom? Eu tenho um termômetro, que é bom ter, exclusivo para eles, né? Porque você sabe, né, que eles medem a temperatura pelo bumbum, tá bom? Um cortador de remédio. É, porque a dose dos animais, gente, não é a mesma dose que a gente toma. A gente vai lá, 30 gotas de dor de cabeça para dor. Você vai dar 30 gotas pro cachorro? Não, né? Você pesa 50 quilos, o cachorro pesa 10. Então, não pode. Você pode matar o cachorro, o gato e etc. Não dê a mesma quantidade de remédio pro seu cachorro. Ele pode ter convulsão, ataque epilético e etc. É pelo peso do animal. O cachorrinho pesa 2 quilinhos, um poodle, você vai lá e dá 30 gotas de Novalgina, que é para um adulto de 80 quilos. Pensa o que você está fazendo com o organismo do seu bicho. Então, não dê remédio sem saber. Dê duas gotinhas, três gotinhas, não 30 igual a gente toma. Isso é uma boa dica. Remedinho que eu tenho aqui, que é antibiótico para quando ele se opera, quando é para recuperar rápido, é o Pet Sporin, que eu uso, que é cefalexina, mas não é a mesma que a gente toma. Nos animais não é mesmo medicamento, é a mesma dosagem, então tem que ser medicamento exclusivo deles, que vende em casa de ração, não é só no veterinário, casa de ração também vende medicamento animal. Tá bom? Eu tenho umas seringuinhas aqui para dar medicamento também. Eu uso esse xarope aqui, minha cachorra tem tosse. Muita tosse, ela é velhinha, tem 14 anos, chama, ó, Antux. Sabor cereja. Eu dou uma seringuinha dessa aqui para ela toda noite, que é para amenizar a tosse. Ela já tá com tumor na mama, que é bem velhinha. Então é mais para aliviar ela, já que não pode operar. Porque ela não aguentaria anestesia se operasse. Eu tenho tesoura, uma pinça, caso eles enfiem ferpa ou caco de vidro, pedacinho de pau, alguma coisa na pata ou no olho, em qualquer lugar é bom ter uma pinça. Algodão, o cortador de unha dos cães é bom ter. Porque quem não tem o cachorro só tem em piso frio, você precisa estar tá cortando a unha, porque ele não consegue gastar a unha. Então a unha entorta para trás pode entrar na própria carne. Então tem que cortar a unha do cachorro. Iodo, que é bom cicatrizante. Iodo. Sorinho fisiológico para limpar o olhinho, para fazer limpar o ferimento, algum arranhão que ele estiver. Unguento, gente, esse também é cicatrizante animal. Para gato não é indicado esse aqui, tá? Porque é muito forte para gato. Mas para cachorro com algum ferimento, ele custa mais ou menos uns R$ 10, mas fecha que é uma beleza e não deixa mosca sentar, também inibe mosca de machucado, é ótimo. Uma faixa. Vai enfaixar quando se você fizer o ferimento, põe o algodão. Põe as gazes em cima com a pomada e põe, prende com elástico, tudinho para o cachorro não tirar lá o medicamento. Eu tenho aqui também, isso aqui, eu uso quando o cachorro, por exemplo, já torceu o pé, aí fica inchado. Eu passo álcool com arnica. É um matinho arnica que eu passo. Esse aqui é o que eu uso caso eu veja que tenha pulga, carrapato, muita mosca no ambiente. Esse é o nome dele. É muito bom. A gente mistura em 20 litros d'água e borrifa com o borrifador por toda a área. Não no cachorro, no ambiente. Tá legal? Onde ele dorme, na casinha, nos paninhos. E fita crepe. Esse é meu kitzinho
primeiros socorros que eu deixo guardadinho numa caixinha, caso eu precise. Eu tenho também aqueles cones de cabeça, sabe? Que os cachorros operam. Eu tenho o cone de gato e o de cachorro, mas está lá em fora, em cima do armário, eu não peguei. Mas eu também tenho os conezinhos, caso eu precise. Tá legal? Sempre que você mantenha seu cachorrinho bem cuidado, tá? Tenho sempre algum medicamentinho, alguma coisinha para poder sarar ele rapidinho aí. E não esqueça de verificar, sempre levar eles no veterinário caso seja muito grave. Alguma coisinha a gente consegue fazer em casa, mas não tudo, tá legal? Abraço!